Eis que parte do seu closet chegou. Eita. Atualizar vocês sobre em que pé está a reforma. Então, o que aconteceu? Meu banheiro está quase pronto. Falta só o espelho e o tampo da pia. Beleza. Meu closet está, entre aspas, pronto. Falta só alguns retoques de pintura e uma iluminação. Ok. Tá, Júlia, mas e aí o que aconteceu? Por que, seu quarto não termina? O que, aconteceu foi o seguinte. As minhas coisas... Bom, vocês podem ver, eu tô no meu quarto, ó. Olha, ó, um spoiler do closet. Enfim, eu tô no meu quarto e eu me mudei pra cá, pra dentro, porque tava muito difícil eu ficar fora dele. Tipo, não tinha espaço aqui pra mim aqui em casa. Só que as minhas coisas ainda estavam no quarto dos meus pais, no closet deles, porque tinha espaço lá e tava relativamente tranquilo, assim. Mas daí o que aconteceu? Eu moro em prédio, eu até falei sobre isso no meu vlog, no meu último vlog. Então, se você quer saber mais, também dá pra ver lá algumas coisas. É que eu moro em prédio e aconteceu que tem um vazamento no closet dos meus pais. Tipo, um vazamento absurdo, assim. Agora já tá tudo seco, mas ainda não pode botar roupa porque pode vazar água. A gente ainda não descobriu da onde é esse vazamento, então ainda não foi consertado. Tem vários registros fechados, tá o maior rolo. E então, enquanto isso, eles pegaram todas as coisas dele. E como meu closet já estava com armários, as minhas coisas estão no closet, as coisas dos meus pais e as minhas estão todas no meu closet. Então, meu closet está sem obra no momento e só vai terminar daqui a um tempo. Os móveis do meu quarto estão sendo fabricados. A gente teve um probleminha com a escrivaninha, com a gaveta da penteadeira. Ficou um pouco pequena, a gente teve que refazer isso. Eu até fui na marcenaria, gravei umas imagens pra medi com a minha arquiteta, tudo mais bem certinho. E daí tá sendo fabricado, eu acredito que talvez seja semana que vem já venha os móveis do meu quarto. E olha que lindas, eu comprei duas suculentas, mas eu vou mostrar lá em São Paulo, na Avenida Paulista. Eu vou mostrar pra vocês num outro vídeo de tour, provavelmente. São muito lindas as minhas duas suculentas. E deixa eu pensar. Bom, então é isso, a obra tá mais ou menos parada, tipo, a obra física aqui está parada, as coisas estão agora sendo produzidas fora daqui. Então, ainda falta uma parte da iluminação do quarto, ainda falta iluminação do closet, ainda falta bastante coisa, então vai demorar um pouco sim. Provavelmente só lá pro final de agosto eu vou conseguir fazer o tour completo, do jeitinho que eu quero, com todas as coisas, com toda a iluminação, com todas as cadeiras, que ainda falta comprar cadeira, com mesinha lateral que ainda falta comprar, com papel de parede que eu também não comprei ainda. Então, assim, eu tô fazendo tudo, tipo, com calma, porque eu quero que fique, tipo, exatamente como eu gosto, sabe? Tipo, não adianta eu pegar e... Ai, vai ser esse papel de parede, porque é o que vai vir mais rápido, não sei o que, pra poder gravar. Não adianta, tipo, tem que ser um papel de parede que eu goste, a cadeira que eu goste, pra que, tipo, seja uma coisa a longo prazo, assim. Então, eu não tô me apressando e eu vou atualizando vocês, fazendo vídeos que nem esse de agora, pra ir contando pra vocês como estão as coisas e tudo mais. Eu vou mandar vocês no meu closet pra vocês darem uma olhada, né? Depois eu faço no tour, eu mostro mais certo, sim. Mas só pra vocês verem como tá legal. Tipo, tá bem bagunçado, porque tá com muita coisa que não é minha, tá? E muita coisa ainda de reforma. Mas eu espero, assim, só pra vocês terem uma ideia. Olha que lindo. Tá muito lindo, gente. Vocês não têm noção, sério. Muito lindo, muito lindo.